Fala galera, beleza? Aqui sou eu, Pedro. Galera, dessa vez eu vou estar postando mais vídeos pra vocês de Minecraft. Galera, hoje eu vou estar ensinando pra vocês como fazer uma fogueira. Pessoal, é bem fácil. Eu já vou mostrar esse tutorial pra vocês. Pessoal, vi lá no canal do Robin Hood, né? Como vocês sabem, eu tô postando alguns vídeos que tem no canal do Robin Hood, porque alguns de vocês não são inscritos do Robin Hood, mas são o meu. Pessoal, se inscrevam lá no canal dele. Ele é muito top fazendo vídeo. Aí eu posto esses vídeos porque tem gente que não é inscrito do Robin Hood. Aí vai lá, tem que acabar. Eu posto esses vídeos pra vocês saberem, né? Porque é bem top. Se vocês quererem estar fazendo um acampamento aí, né? Faz essa fogueirinha aqui que eu aprendi lá no canal dele. Primeiro você faz daqui pra ficar fácil, ó. Faz 1, 2, 3, 4. Aí vocês vêm aqui no meio certinho. No meio aqui, a ponta. Liga cheats, né? Aí vai. Escreve barra summon smell fireball. Esse comando vai estar aí na descrição, pessoal. Smell fireball. Esse tanto faz. Aí você coloca tio espaço tio. Aí dá um próximo. Aí vai aparecer objeto invocado com êxito. Aí vai estar invocado. Caso ficar no lugar errado, não tem importância. É só vocês cavarem aqui, aqui e aqui. Aqui de lá mais mesmo, pessoal, que eu falei do bloco, era só para dar uma medida certinha. Aí vocês peguem a placa e colocam do jeito que eu tô fazendo aqui. Aqui. Deixa tudo certinho, velho. Aqui. E aqui. Aí para finalizar, pessoal, é só vocês pegarem o carpete para ficar bonitinho e colocar em cima das placas. Pronto. Fogueira pronta, pessoal. Para ficar bonitinho, quer ver? Deixa eu achar aqui o bloco. Achei. Vocês fazem isso daqui, vocês podem estar fazendo isso daqui, ó. Pera aí. Caramba, mano, não tô conseguindo colocar esse negócio certo. Desgrama. Aí vocês colocam aqui, aqui e aqui. Aí tira esse daqui. Coloca assim. Pronto, pessoal. Perfect, velho. Na moral, muito top. Vou pegar uma espadinha aqui. Sei lá. Pera aí, deixa eu pegar uma espadinha aqui pra não quebrar nada. Pessoal, caso vocês, sei lá, tá imaginando, pego uma vara de pescar, quer ver? Deixa eu achar aqui. Um graveto. Como se estivesse esquentando marshmallow, né? Aí você também pode estar colocando um carrinho aqui para poder sentar, que fica bem top. Aí vocês estão esquentando marshmallow, sei lá. Ou pegar a vara de pescar e deixa assim, parece um marshmallow na pontinha, né? Aí vai ficar bem legal. Pessoal, é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, like, favorito, por favor. Se inscrevam no meu canal. E o Robin Hood também. Se vocês gostaram, like no vídeo, né? Como eu já disse, compartilhe com seus amigos e valeu!